Olá, vamos mais uma vez ao Ministério da Saúde, onde agora há pouco o ministro Alexandre Padilha anunciou uma série de medidas para 6 hospitais federais do Rio de Janeiro. O repórter Ricardo Carandina acompanhou esse anúncio, acompanhou a coletiva e a gente volta a falar com ele para pegar outras informações, para detalhar informações como, por exemplo, o cancelamento e a suspensão de alguns contratos. É isso mesmo, Carandina? Exatamente isso, Renato. O ministro Alexandre Padilha acabou de anunciar aqui essas medidas que incluem a suspensão de 37 contratos de obras de engenharia, o cancelamento de 4 contratos de locação de equipamentos, a substituição de 18 contratos de serviços continuados, como vigilância e limpeza, a realização de 51 pregões para compras de insumo e a informatização desses 6 hospitais federais no Rio de Janeiro. E quem está aqui com a gente para conversar sobre essas medidas é o secretário de Atenção à Saúde do Ministério da Saúde, é o Vécio Miranda. Bem, secretário, essas medidas, qual é o impacto que elas que se espera que elas tenham na gestão desses hospitais no Rio de Janeiro? Bom dia. Bom dia. São dois focos. Primeiro, o aperfeiçoamento da gestão, o bom uso do recurso público, evitar desperdício a qualquer custo, dar mais eficiência à utilização dos recursos e à gestão de cada hospital federal do Rio de Janeiro, que são 6 hospitais. E a segunda questão, garantir e ampliar a qualidade da assistência prestada aos usuários do Sistema Único de Saúde. E essas medidas, elas vão ter algum. O ministro reforçou aí que elas não devem ter prejuízo, não devem ter impacto no atendimento. A suspensão desses contratos não deve ter impacto no atendimento. Como é que deve ser esse período entre o cancelamento de contratos e a contratação de serviços de emergência? Os serviços que não têm substitutivos dentro de cada hospital serão contratados, já estamos com coleta de preço dentro da legislação, contratados emergencialmente, por exemplo, a locação de alguns equipamentos para 2 grandes hospitais, que é o Hospital dos Servidores e Bom Sucesso, que não têm equipamentos de videolaparoscopia, de endoscopia próprios. Enquanto isso, talvez por 6 meses, nós vamos comprar equipamentos, que é o normal, porque temos equipe, compramos o insumo e ficará muito mais barato com a garantia da qualidade. Serviços eletivos podem ser suspensos por um curto período, mas já estamos o tempo todo trabalhando com a Secretaria de Estado da Saúde, com a Secretaria Municipal, para que os pacientes do SUS não tenham nenhum prejuízo. Mas nenhuma situação de emergência será afetada. Secretário, essas medidas foram tomadas com base em informações de relatórios de análises feitas pela CGU e também pelo próprio Ministério da Saúde com relação a esses contratos em que foram detectados, segundo o ministro, indícios de irregularidades ou de má gestão. Ao final dessas investigações, outras medidas podem ser anunciadas? Exatamente. Esse conjunto de medidas que o ministro anunciou e que foram solicitadas formalmente desde abril do ano passado à Controladoria Geral da União e ao Ministério da Justiça, está ainda numa fase intermediária. Mas já tem irregularidades ou má gestão, com indícios suficientemente fortes para essa medida, de cancelamento de contratos de obras, de locação de equipamentos. A verificação, a apuração continuará, será finalizada nos próximos tempos aí pela CGU. Como o Ministério Público Federal e a Polícia Federal também já estão acompanhando desde o início, imediatamente, a partir, da finalização da apuração, as medidas judiciais de processo, de apuração na justiça, seja no campo civil para ressarcimento ou no campo criminal, serão tomadas pelas vias normais, Ministério Público e Poder Judiciário. E essas medidas anunciadas hoje, elas podem eventualmente se estender a outros contratos? Certamente, todos os indícios sendo fortes o suficiente para antecipar uma medida dura como essa de suspensão, serão tomadas quando tiver risco de mau uso do recurso e de não assistência. E é claro que com dentro da legalidade brasileira, todo o direito de defesa, ouvindo todo mundo e apurando até o fim, né? Mas só depois disso a fase de instrução e de julgamento no Poder Judiciário. Mas nós vamos acompanhar cada passo, o grupo de trabalho criado para a questão das obras e dos equipamentos e de insumos, vai detalhar mais ainda, do ponto de vista da gestão, que é o nosso papel, a melhor forma de contratar serviços terceirizados, serviços de apoio, insumos, medicamentos e
as obras. Portanto, é um conjunto de medidas, além de aperfeiçoamento da gestão, informatização, pregões eletrônicos, centralização de compras, que vão ampliar a brutal economia que já tivemos em um ano com as mudanças que fizemos nos hospitais do Rio de Janeiro. Mas, secretário, o senhor citou a informatização, o ministro anunciou também hoje o início do processo de informatização desses hospitais, que faz parte, inclusive, de uma determinação da presidenta Dilma Rousseff de que esse monitoramento seja implantado em todas as áreas do governo federal, notadamente nos ministérios. Como é que vai funcionar isso nesses 6 hospitais do Rio de Janeiro? Já havia um sistema comprado que estava parado e nós tomamos a iniciativa de colocá-lo para funcionar. Ele dá mais transparência, mais eficiência e mais qualidade na gestão dos hospitais e no atendimento dos hospitais. Prontuário eletrônico, não repete exame, do ambulatório você vê o que foi a última internação, transmite depois para a prefeitura, para a rede municipal ou rede estadual, então melhora o atendimento e melhora a gestão. Nós implantamos já no Hospital da Lagoa, passamos para o Ipanema, vamos ao Cardoso Fontes e até o final do ano em todos os 6 hospitais. Porque usando, inclusive, experiências próprias do Ministério, seja no Grupo Hospitalar Conceição, seja no Instituto Nacional do Câncer, que são do Ministério, ou nos hospitais federais ligados ao MEC. Portanto, é um aperfeiçoamento da gestão que vai mudar a vida interna dos hospitais, ampliar a assistência, são mais de 2.200 leitos, é o maior complexo hospitalar no campo federal, e que, portanto, nós estamos aperfeiçoando, mas melhorando a qualidade, vendo satisfação do usuário. Então, é uma dupla significância, melhoria da qualidade, aperfeiçoamento da gestão, melhor uso do recurso público, combate ao desperdício e a qualquer irregularidade, que é uma ordem clara da presidenta Dilma e do ministro Alexandre Padilha. Que tipo de informações vão estar disponíveis nesse sistema e quem é que vai poder acessar essas informações? Tem níveis de segurança, né, do ponto de vista da gestão, mas você tem uma ideia, um medicamento comprado desde o pregão, até a chegada no almoxarifado, o uso em cada paciente, o que sobrou, o que devolveu para a farmácia. Então, você tem um controle completo. Além do prontuário eletrônico, indicadores de qualidade, indicadores de eficiência, enfim, é um conjunto de contabilidade adequada, verificação da questão financeira e administrativa. Portanto, é um conjunto de medidas que melhoram muito a eficiência. Se apenas com as mudanças iniciais nós já economizamos 40 milhões um ano, certamente ampliando a assistência e ampliando a qualidade, nós vamos economizar muito mais a partir de agora. Portanto, é uma experiência muito boa, como a presidenta tem determinado, de bom uso do recurso e de melhoria do serviço público federal. E essa sobra de recursos, ela pode ser reinvestida na saúde e ajudar a melhorar a qualidade de todo o sistema? Evidentemente, quando você tem razão, como já fizemos com compras centralizadas no Ministério, como medicamentos oncológicos, por exemplo, né? Passamos de 1 bilhão de economia, isso é muito significativo, e ampliando a assistência, né? Estamos fazendo isso em todas as áreas da atuação. É por isso que os recursos têm ampliado do ponto de vista de maior transferência para estados e municípios, maior ampliação do acesso, da qualidade, e, portanto, podemos implantar a rede cegonha, a rede de urgência e emergência, a rede de câncer, a rede de cuidado com as pessoas com deficiência e a rede de cuidados para os dependentes químicos. É desse recurso que nós estamos ampliando a assistência, fazendo bom uso deles. Tá ótimo, agradeço então ao secretário de Atenção à Saúde, Elvésio Miranda, do Ministério da Saúde. E lembrando, Renata, que o ministro Alexandre Padilha viajou, já deixou aqui o Ministério, parte hoje para Salvador, onde participa da inauguração do Centro de Atenção Psicossocial Álcool e Drogas, ali na capital da Bahia, e também da inauguração de uma base do Serviço de Assistência Móvel de Urgência, o SAMU. Antes de sair, o ministro conversou com a imprensa. Renata. Ministro, essas mudanças anunciadas em suspensão de contratos e novas licitações, essas mudanças não vão comprometer o atendimento da população do Rio de Janeiro? O esforço do Ministério da Saúde foi combater dois princípios. Foi juntar dois princípios. Primeiro, o combate ao desperdício de recursos na saúde. Então, são medidas importantes para evitarmos qualquer tipo de desperdício de recursos na saúde, mas, combinado com isso, manter assistência à saúde e garantir, sobretudo, que os casos de urgência e emergência sejam preservados. Então, o esforço do Ministério da Saúde foi juntar esses dois princípios, combater
os desvios e desperdícios de recursos na saúde e buscar garantir assistência, sobretudo nos casos de urgência e emergência. Por isso que as medidas combinam aprimoramento na gestão, implantação de um sistema informatizado online de acompanhamento do atendimento, montar um programa permanente de avaliação de satisfação do usuário, como a Carta SUS funciona para os demais hospitais, e suspensão de pagamento de qualquer contrato que tenha qualquer indício ou de ineficiência da gestão ou também indícios de irregularidades de mau uso dos recursos públicos. Por isso que essa é uma decisão que o esforço do Ministério da Saúde é tomar essa decisão que preserva os recursos públicos sem alterar profundamente o atendimento à saúde da população. Ministro, mudando um pouquinho de assunto, o PMDB perdeu alguns cargos aí de segundo escalão no Ministério, na FUNASA. Queria que o senhor comentasse essas trocas e também comentasse se vocês não temem que a relação com o partido fique prejudicada, prejudique, comprometa alguma eventual votação no Congresso, enfim. Sempre, desde o começo que nós assumimos o Ministério da Saúde, a postura sempre foi: está aberto a ouvir os partidos políticos, a sociedade sobre indicações de nome, a sociedade de especialidades, sociedade civil em geral, mas sempre usar o critério técnico e administrativo como critério decisivo para o preenchimento dos cargos do Ministério da Saúde. Por isso que eu sou muito feliz de dizer que o Ministério da Saúde, nós temos secretários, diretores do primeiro, segundo escalão que são filiados a partidos, alguns que não são filiados a nenhum dos partidos, ou seja, o critério que nós sempre tomamos é, por um lado, ouvir sim a sociedade, especialistas, os partidos políticos, parlamentares sobre sugestão de nomes, mas a decisão sobre nomeação sempre seguir critérios técnicos. Mudanças administrativas acontecem ao longo de uma gestão, vão continuar. Agora, a relação tanto com a sociedade quanto com os parlamentares, senadores, é uma relação que continua de forma muito respeitosa, tranquila. O Ministério sempre vai estar aberto a ouvir sugestões, mas a decisão sobre nomeação vai sempre seguir critérios técnicos e administrativos de avaliação do desempenho pelo Ministério da Saúde. Na avaliação do senhor, as medidas adotadas pela Prefeitura do Rio e pelo governo em relação ao socorro às vítimas do desabamento foram medidas corretas? Eu diria que eu vi uma presença permanente, tanto do secretário estadual quanto do secretário municipal, do governo estadual do Rio de Janeiro, municipal, no esforço do socorro às vítimas dessa tragédia. Eu acho que nós precisamos, em primeiro lugar, lamentar o que aconteceu, nos solidarizar em relação às famílias. Tem famílias que ainda não têm notícia definitiva sobre desaparecidos. O esforço nesse momento tem que ser não só atender bem pessoas que possam ter sido vítimas, ficaram feridas, mas o esforço nesse momento é identificar, buscar os desaparecidos que ainda não foram identificados. Esse tem que ser o principal esforço. E o Ministério da Saúde, onde ontem eu estava no Rio de Janeiro, nós colocamos totalmente à disposição. Os hospitais federais do Rio de Janeiro ficaram à disposição de qualquer tipo de atendimento que fosse necessário. Nosso diretor dos hospitais federais do Rio de Janeiro acompanhou desde na quarta-feira à noite já, quando nós tivemos a notícia da tragédia, as medidas que estavam sendo tomadas. Ontem, no Rio de Janeiro, reforcei estar à disposição da Secretaria Estadual e Municipal. Nesse momento, nós temos que concentrar no socorro às vítimas, sobretudo na busca dos desaparecidos. Tem várias famílias ainda que não têm informação definitiva sobre desaparecidos nessa tragédia. Obrigada, gente. Nós vamos manter uma boa relação, não só com a sociedade de especialistas, com o conjunto dos parlamentares. O Ministério da Saúde sempre vai estar aberto à sugestão da sociedade, de especialistas, dos parlamentares, sobre políticas, sobre medidas do Ministério da Saúde, mas a decisão sobre adotar medidas e nomeação de pessoas sempre seguirá o critério estritamente técnico e administrativo nesse Ministério. Você acompanhou uma entrevista com o ministro Alexandre Padilha. O ministro da Saúde anunciou medidas para melhorar a gestão e combater o desperdício em 6 hospitais federais do Rio de Janeiro. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.